parede vejo seu retrato. As lágrimas banham meu rosto num pranto sem fim. Sento sua cama, fico sozinho no quarto. Bastante a letra. Vem a saudade maldita, se aposta de mim. Levanto e vou no guarda-roupa e abro as portas. Vejo a blusa vermelha que você deixou. Ali então o desespero toma minha calma e assaio na rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Deus, o Senhor poderoso, eu lhe faço um pedido.